Pô, essa música é da Ursinha, pô. Olha pro mundo, pô. Alguém clipa isso aí, mano. Puta, o MS morreu, velho. Cara, Eu fica vou parado morrer aí. também. Tô sem Tanque isso pote, tô aí. sem pote. Vou morrer, vou morrer. Como Me cura você aí, pode, Felipe. Morri, morri. velho? Acabou, acabou. Caralho, Oh, vamos por aqui, cara, pelo norte. Oxi, caralho. Oxi, esses bichos passam por cima da. Nossa, mestre, você tinha que só se curar, viado. Você não conseguiu. Eu me Você jogou muito mal, velho. Aí, agora fudeu, viado. Caralho, viado. Primeira volta. Primeira volta eu já peguei um level já e já tá indo, já é lua. Aqui é lua. Aqui é lua. Começou, começou já. Ai, meu Deus. Famosa Disney World! Famosa Disney World! Nossa, Choquezinho. Você não tem mouse não, Choquezinho? Choquezinho tá sem mouse! Se não sou eu abrindo a porta pra ele, ele tinha morrido. É verdade. Esse é o bom, daí, Brasil. Ih, tomou root. Ah, tá difícil, né? Tomei root. Ajuda, cadê lá? Coisa. Sumo. Sumo. Sumo em mim aqui. Sumo! Tô aqui, rápido! Ai, véi! Ah, era pra ter deixado o Maker morrer, na moral, mano. Da reta do banco. Virou avatar, vira agora, hein? Eu não posso olhar, não. Bota aí no meu prato. Ó, mecânica, mecânica. Cadê o boy? Não. Morri. Mentira. Nossa. Me cura, me cura, me cura. Falosa, pega aqui a Falosa. Vem a Falosa. Ô, bota o seal aí, viu? Bota o seal, velho. Calma, não, é válido. Vai caçar sim, velho. Boss é no final. Eu joguei. É que eu não quero foder a duplex do Boleitão ainda. Sabe quanto tempo tem de duplex? O Leite vai bater pra cá, viu? Cuidado, Boleite, porra! Ela tá bagando, já. Vocês da Yellow. Pegou? Pegou. Não bate que eu quero HS, não bate que eu quero HS, não bate que eu quero HS, só preenche isso aí. Não bate que eu quero HS, não bate que eu quero HS, vai. Pega a visão todo mundo, vai, no 3 nele, pega a visão pela direita. Dá SD pra ele, mas tu não tá no refila nunca, tu, cara, tava do lado da loja de pote, seu filho da puta. No 3 nele, no 3 nele, a gente já te clean, pega a visão do Duque, você tá com a mente com a outra frente. No 3. Um, dois, mais certo! Aquele ote. Servidor 3.11, médio XP rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena.
Aqueliot. Jogue agora. aqueliot.com.br. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora. Link na descrição. Baby, you'll get sick of being the monster out of my head.